E como é que é, maluco? Estamos aqui de volta para mais um fantástico episódio de Rise of the Tomb Raider. E vamos continuar, visto que eu tive que fazer umas soluções um bocadinho esquisitões para conseguir chegar à porta onde a gente estava. Visto que eu consegui aquelas coisinhas todas e eu decidi, tudo bem, fazer umas coisas diferentes. E aqui estamos nós. E estamos embora, pessoal. Vamos ver o que é que isto vai dar. Vamos ter que salvar o Jonah. Isto não tem seta, não. Epa! Eu sinceramente não sei se vocês sabem o que é que eu estou evitando. Não sei se vocês sabem o que é que eu estou a imitar. Mas já. Vamos embora. Pessoal, eu vou tentar falar mais ou menos no vídeo para vocês me ouvirem decentemente. Vamos embora. Temos o Johnny em perigo. No último episódio ele foi raptado. Foi ou ainda vai. Não, ele ainda vai ser. Eu estou na verdade, peço desculpa. Ele não foi raptado ainda, ele vai ser raptado. Jonah! Aqui a gente encontrou, mas ele vai ser raptado já daqui a mais um tempinho. I was right, Jonah. Dad was right. The divine source is real. Sabe, né? I wish he was here to see this. He'd be proud of you. Sabe, Sophia told me what you've done for me. Lara, it's good to see you, Sophia. Vocês vão ouvir ruído. Jacob is waiting for you in the observatory. Desculpa. Só agora. Vamos lá continuar. Agora é que vem a parte interessante da história. Estamos com o Jacob e com o Jonah, ok pessoal? O nosso velho amigo Jonah e o Jacob. Vocês vão ver o que é que vai acontecer. E a Lara trouxe-lhe o Atlas. Os fundadores de Gatesh foram skilled craftsmen. They use this place to... quem fez o próprio Atlas foi os fundadores de Kitesh. Da tal cidade escondida, né? Acredito eu. Vocês vão ver o que vai acontecer. Eu não vou estar a dar aqui a palavra do Kitesh. Vocês vão ver se... Jonah, try those chains. Got it. Pode não ser agora, mas eu não tenho a certeza que vocês vão ter que ver para... Depois vem aqui. Malta, hoje já vai tipo dois episódios, coisas assim parecidas, cara, para a gente. Temos aí episódios bacanas. Ou até mais que um, né? They must have used this to plan the construction of the city. Like ancient blueprints. Exactly. Incredible. Everything radiates out from this point. That puts the center of the city under the lake. But something's not right. The cathedral, where the Atlas was, it's on the wrong side of the map. Keep rotating it. Malta, vamos ver como é que isto vai acabar, né? Kitesh isn't under the lake. It's under the glacier. The divine source must be there. How the hell are we gonna get through all that ice? Wait. This path here leads into the city. The cathedral is there. And the tower on the other side. That means the entrance to Kitesh must be... here. The entrance to Kitesh is here. You knew. Ele sabia, eles sabem que o Jacob sabia tudo. Só que... depois ele estava na chance de acabar de encontrar-se para ele próprio. E o que é que vai dar isso? Vai dar mais a porcaria.
queria um ato. It's the target. Kill her. E aqui que o dono é raptado, né? Já percebemos. Lara! Oh não! O Jacob foi. Foi baleado, não sei bem. We don't have much time. It won't be long before Trinity discovers the location of the source. But I have to go after Jonah. Even if it means giving up the truth you came here to find. He risked his life to come here with me. I almost lost him once. Not again. Then go. Do what you must. Tudo vai se recuperar e vocês vão ver no filme burguês. Eu não vou dar spoiler. Mas o Jacob é alguém importante. Vocês vão ver o que é, não sei mais tarde. If Jonah is alive, they must be holding him in the old Soviet gulag. I never wanted to go back to that terrible place, but I can't leave him in Trinity's hands now. Ei, a seguir não está a... Já está a começar, mano. Really? Jonah. Ei, pai. A sério, mano. Sofia. É, malta, desculpa lá, mas a minha pedala já está a começar a passar outra vez. Are you alright? É, mano. Estão assim pessoas, é normal. Agora tem aquela escala, agora vou tentar falar no vídeo. Qualquer coisa para ver se. I know the spot. Temos um bocadinho. We hit a stash of weapons here where we first attacked Trinity. You might find them useful. Por isso. Thank you, Sophia. I'll see you when I get out. Então não. Estou fazendo. What? They have Jonah now. And the others. But eu tô confuso, if they think he knows something, there's still a good chance they're keeping him alive. Agora, toma bem, é confuso, eu acredito nisso. Jonah can hold out long enough for me to find him. Comida. I have to get him back. Transionado. I won't let him die here. Ai, é meu, sério, meu, what? Ela é muito... É muito chata, meu, what? Ficou é muito chato. O que é que eu estou a fazer, meu? What the fuck, mano? Só diz uma coisa. Se há coisa que me irrita neste jogo é isto, pá. É isto, não explicar. E aí, e como é que eu vou achar isso? Deixa este ponto talar o jogo. Estás-me a querer ensinar o quê? Acho que é aqui, né? Nem seja. Oh meu, sério. Ai, o quê, mano? Malta, eu não esqueço do Udil, acho que a gente não vai passar daqui, meu. Sinceramente, agora estou como estou a ficar chateado porque eu não estou a saber o que é que eu tenho que fazer. Ei, mano, estás a brincar. Tu estás a brincar. Ah, será que eu tinha que vir aqui fazer isto? Ok. Eu admito, sou um bocado pessimista, meu, quando as coisas me começam a correr mal. Admito que sou, mas é logo assim. Fico logo mesmo, estou bem chateado porque, meu. E depois nem peixes me corressem como deve ser e não correm. More propaganda. Eu só comecei a dizer que não ia sair deste lugar porque a gente já ia praticamente estamos com 10 minutos de episódio e não estava a conseguir achar o que era para fazer.
Isso é um bocado frustrante, para sempre não, né? Eu fico um bocado frustrante. Mas pronto, a gente já está ali, eu compro assim. Vamos continuar. Esta parte lembra um bocado do Tomb Raider anterior, sabe? Esta parte das tirolesas e não sei o quê, não me lembro assim. Eles podem matá-lo e é isso que a gente não quer. Está um bocado mal por isso. Um bocado não, é muito mal, óbvio. Espera lá, deixa eu ver se eu consigo separar isso no outro. This writing seems to be pointing to something nearby. Isto é russo, não é? Como vocês já perceberam. Não é das escondidas reveladas. Isto é bom, muito bom. Não está ninguém aqui, não é muito normal, vamos ver. Outra vez, meu lado. Sério. Vou subir assim. Vamos fazer aqui um speedzinho, que a gente já está com praticamente 12 minutos de episódio e ainda fizemos aquilo que eu queria fazer. Para ela assistir aqui. Ei, nem vamos fazer tão cedo. Nem vamos fazer tão cedo. É, pessoal, acho que a gente não vai hoje salvar o John, né? Porque não estava a cansar. Porque eu admito que me confundo muito nesta parte. Porque acho que ela é capaz de salvar ali, não é? Seria muito fácil. Não sei nem fácil. Deixa-me já ver. I should never have doubted you, Dad. Love it, myself. I wasn't there when you needed me most. I'm sorry. I'll make them see that you were right all along. That you sought the truth, not fairy tales. Aquilo diz que ele nasceu em 53 e morreu em 2003, né? I promise. Lara, it's time. Jonas waiting. Jonah. Ela esteve aqui e não tem sido um flashback, né? Não sei bem o que é, como é que isso. Não sei o que é que ela teve aqui, que é alguma coisa assim meio estranha, porque ela tipo. Não sei se pode ser que apagou ou não sei. Parece, né? Eu fico meio perdoada depois. É, vamos continuar. É épico esta cena. Adoro. Não, ali não tem nada. Era só um caminho alternativo. Que é mais rápido, demora menos tempo, então. Menor dito. Ou parece que se esquece daquilo que estava a fazer, né? Vocês repararam nisso. Mas ela do nada é Joan e não sei quem, né? Como se ela se tivesse esquecido daquilo que estava a fazer, não sei. Pode nem ter sido isso, mas eu não sei bem. Para mim acho que foi isso, porque ela pode ter tido ali alguma coisa. Às vezes é o que acontece com as pessoas também, né? Rastreando a Trindade, sigo o caminho de Sofia até à base da Trindade. E é lá que está o Jonah. Será que é assim? É. Ok, zoom. É, meu Deus. Isto aqui não pode ser tão violento. Jonah must be up there somewhere. Ele pode estar lá em cima, que aquilo. Extraordinary. Onde está o. The divine source. Está o Constantine. It's in the center of the city, buried beneath the ice. Then it's time to move. I will notify the dig teams and prepare the transports. Our men encountered the Deathless Ones in the archive.
This will not be easy, brother. The holy path is not meant to be easy. Are the men aware of what they will face? No. But they are prepared to fight and to die for the cause. That's all we need from them. Constantine, now that we're so close to the end... We've only just begun. I'm afraid Trinity is just using us. What if they don't intend to let you keep the source? We should prepare for... No! We must have faith. Ele está muito obcecado em salvá-lo, né? Bem a ter, pelo menos. Once the source is mine, it won't matter what they want. I will lead God's immortal army. And you. You shall live. Constantine, the prisoner is awake and ready for questioning. Não tô indo, não. Gente, o único caminho que a gente tem é isto, né? Vou ver. Você lembra-se como é que isto tudo começou lá no, no escritório e depois na Síria? Na Síria, olha onde é que a gente vai parar depois da tumba do profeta. Vocês repararam bem isso? Eu não vou matar o coelho, mas sinceramente não me tenho, não vou fazer isso. Tracks. Chega as trilhas da montanha e... What? Everywhere. Já temos ali companhia. Ué, eu queria ver se o som não era muito nesta porta, mas isto não começa assim. Já foram. Aqui temos ali. Ah, aquilo é o copo da trilha, só foi, né? Eu já estive a ponderar a reiniciar uma série de Beyond the Souls também no canal, mas eu acho que isso para já não vai dar, porque o F1 está aí a chegar, eu sei que eu vou bombar com isso, não vou fazer sério, mas vídeos, muitos vídeos, não sei se vai acontecer. Pá, por isso, uma série de Beyond the Souls nova, que é aquela, eu também fiz uma, só que aquela será apagada, ou posta privada só para mim, ou apagada mesmo do YouTube, e nós não vamos... Até aquela série mais disponível. Aliás, as séries têm aquela mal feita e depois tem outra mais esquisita também. Falta um episódio e eu, não, eu como, pá, desde esse dia que eu aconteceu lá umas cenas e fiquei mesmo tão zangado que eu não fiz mais. Então, deu nisso, não engano. É mais isso que depois aconteceu. Tem que ver o que eu vou fazer. Está bem pequeno. Pau. Pau. Então, é simples. É tipo um calmo, se não podem andar, precisarem entrar. É que está a ver? Não dá para ti, mano, só por isso. Ainda não acabou, mano. Como assim? Get clear! Olha, tu és desses, mano. Está-se bem. Ok. E, mano, a gente está aqui a perder um tempo do caramba. Eu estou bem a falar a sério. Não sei, isso é para não dizer outra coisa. Caramba, para não dizer outra coisa. Não calha bem no vídeo. Ok, agora que isto aqui é aquela cena que a gente tem que usar. Está preso, não está? Esperem lá. Ah, mas sério que só fica uma, meu? Isso é bem chato. Ok.
20 minutos de episódio. Até agora. Aí aqui, ok. Maluco, tá bem. Bridge collapse. We're under attack. Search the area. Vai daqui. Nossa, então eu usei aquela cena, mano. Como é que é possível isto? Está a começar. Ah, está a começar, pessoal. Já está a começar. Ih, meu Deus. What happened back there? Bridge. Heads up! Incoming! Sweep and clear. Acho que eles não estão sozinhos. Não, mas eu estou ficando louco por aqui, mano. Tu quem é assim, mano? Sei que eles são boés, mano. Então isto não carrega porquê, meu? O que é que está a acontecer? Só desculpem lá o berro, mas eu fiquei mesmo... Vai ficar à toa com esta cena. Então mas a arma não estava a esperar porquê? Malta, desculpem lá ter falado agora daquela maneira, mas eu comecei a ficar meio com isso porque a arma não estava a disparar, mas eu estava a carregar para disparar. Eu fiquei sem entender, será não? Ah, não tinha mal, não entendia bem essa não. Bem, vamos continuar. Vamos ver aqui, vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Morres agora, não estou com problema. Malta, a gente vai chegar aqui a uma certa parte do jogo. Para depois no próximo episódio que ainda vou gravar a seguir a este princípio, vamos salvar o John. Eu tinha a impressão que isto ia ser um bocadinho complicado, sinceramente. Sinceramente não sei se isto está para fazer só assim, era bacana que fizesse. Era mais simples, de certa forma. Dava menos trilho. Mas... Okay. Vou dar assim a voltinha. Você era Constantine lá na Síria? Sim, ele era um pouco de mess. Agora lixo para ela. É bem, eu não tenho aquilo que eu precisava. She's still out there. They still want her alive. Not anymore. She's too much trouble. Então malta, é o seguinte. She was useful for a time. Vamos só matar estes gajos. Vai, nem vale a pena fazer isso, não vai dar. Não vai jogar nenhum. E aí, como é que ele já não toma? Não vi nada daqui. Ok, o que vai acontecer? Deixa eu tomar comigo para aqui, ok? Não, deve ser para cá, né? Pessoal, era aqui supostamente que a gente vai salvar o Jonah, só que eu não sou o Jonah, né? Estou meio coisa. Só que eu não sei. Ai, Zé. Se a gente faz neste episódio, porque a gente já veio praticamente com 24 minutos. Cada passa ter 29, 30 minutos e a gente termina e o gravo a seguir. E a gente. Vamos ver o que é que vai dar. Thank you.
Claro que ele podia salvar neste episódio também, não tinha coisa, só salvasse neste episódio, só. Isso é capaz de ficar um bocadinho maior. Né? A minha grande questão é mesmo essa. A gente já está bem perto dele, caso vocês não saibam. Também agora está a andar aqui ao... Não, isto não vai fazer isto neste episódio, de certeza. É malta, mas o que é que a gente faz no próximo? Não seja isso. Se aqui é uma estação meteorológica, ok, pessoal? Laura! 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 Answer me! Last time I saw you, you were... Eu tenho uma grande compaixão para a Laura, né? Vocês sabem perfeitamente que serve a Laura. Mas a Laura não... Pá, eu acho que não, né? Eu não sei, não se percebe bem, mas eu acho que não. Né? Que ela não é tão correspondente. A gente está onde estava o... Constantine. Jonah! Pessoal, era aqui que a gente ia ficar, porque vamos ter que salvar o Jonah. Se deixamos isto para o próximo episódio, o que é que vocês acham? E bem, é que assim, malta, agora se fizesse um episódio maior, não ia dar, porque ia ficar mais tipo 40 minutos, tenho a certeza disso. Então, eu tenho que terminar essa agora. Por aqui também não fazia mal e ia gravar com um a seguir em que salvava o Jonah. O que é que vocês acham? Então, eu vou fazer assim mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem aquele mega like. Se não se esqueçam de partilhar. E até o próximo episódio. Tchau.